Marquinhos de Vaza descendo e vai descendo no Marquinhos. Vai a dupla que representa Japitaca, a equipe do Pernambuco. Vai convidando para o Parque União, 1º de julho. Marquinhos de Vaza vai montando Mizone. Ele chama na direita o Moisés, aquele bigai. Olha o boi. Já fica atento para a vinhada ali no Big. Se atendeu, já vem para cá. Para lá o boi, para lá o boi, para lá o boi. Bota para lá, bota para lá, bota para lá, bota para lá, bota para lá. Deixa passar o boi. Vai Gera Guerra descendo, Tabala Gera. Vai Gera descendo, bora, bora. Tabala Gera, Gera Guerra vai no boi. Vai a delegação que representa aí o estado do Ceará. Vai o Parque Eliseu Batista, passou a volta e vai na cauda do boi, vai pra faixa, Gera chama na canhota, o boi de Zeca, ele cai. Zero. É o Ezequiel que vem no Morão, tá na pista, se apresenta. Autorizou o sangramento, o boi partiu, trabalho perfeito, já vai descendo, Ezequiel. Recebe a cauda do boi, vai na ponta do protetor, vai 59, ele passou a volta. Vai pra faixa, vai Ezequiel descendo, chama na mão direita, o boi de Zeca, ele cai. Zero. Autorizou o sangramento, o boi partiu, o trabalho vai lá, primeira vez, bora, deixa, bora, passar bora, o boi, deixa passar o boi, por trás do boi, bota no boi. Boi correu na posição, legal, trabalho perfeito, o Reinaldo Teruas, representando a prata da casa, Parque Milhão descida, vai na cauda do boi, vai, a 60 descendo, aí montando o Red Bull, desce, vai no boi, chama na direita o boi de Zé, aquele bigai. Zero. Vem no grupo que não, nada assim, não, aí vai, boi. Vai na que de taque, embora descendo, trabalho dupla que representa a lajeira do Ara da Roça. Ele já vai na ponta do protetor, já desce, vai na cauda do boi. Vai negotar quem vai descendo e vai pelo Leão, vai donar, desce ele, chama na canhota, o boi de Zé, aquele menino vai. Zero. Via Sabuçu, Alagoas. Autorizou, bem partiu, trabalha a dupla, já vai descendo pra lá, posição legal. Aí vai dando ali, já desce o Baras da Vara e vai a dupla que representa Fortaleza, Ceará. Aí montando o Big, passa a volta e vai na cauda do boi, dando ali, cai na capa. Um, dois, três, segura, garoto, boi, pesou no braço, mano. Zero. Aí Renan descendo, trabalha Renato. Vai na cauda do boi, vai a dupla que representa em Poru R, marca do Rei. Vai Renan e Renato Tobias, aos irmãos Tobias. A sua volta e vai na mão, canhota, ele chama na canhota, o boi de Zequilha, brigai. Zero. Skipper Flecha, ele vai autorizar, prepara, vinha desde aí, o Sushinelo. Vai na cauda do boi, Carlão Rodrigues, trabalha perfeito, passa a volta e vai desfilando. É o show da disputa final da categoria profissional, estamos na primeira rodada. Aí Carlão chama na canhota, o boi, pisou no braço e foi embora. Zero. Diego, iniciou 84, tiazinha, prepara para vir o tricampeão, Neco Menezes. Vai descendo e vai na cauda do boi. Já desce ele com a sua volta e já desce e vai deixar aí o Supaima. Aí no Silverode do Rochão, Parque Acauã, Garanhuns, a farmácia da FTB. Chama na direita o boi de Zé, aquele bigai. Olha o boi. E vai vem a 78 agora, pra lá. Pra lá o boi, pra lá o boi, pra lá o boi. A bicha vinha descendo pra lá, mi, pra lá, mi, pra lá, mi, pra lá, mi, pra lá, mi. Desce, bicha vinha, trabalha a dupla que representa a Fazenda Santa Fé, que é de Caruaru. A sua volta e vai na cauda do boi. Vai a 78, determinado dia que ele vai pra face, ele chama na mão direita o boi de Zé, aquele bigai. Olha o boi. Trava, tá, Pernambuco. Autorizou o boi, partiu, tá, bora, perfeito, vai dentro do quarto. Vai, René, descendo, descendo e vai na cauda do boi. Vem no Morão, Neco Menezes. É um tricampeão nacional, né? Vai, René, descendo e vai pra faixa, dentro do quarto, ele vai desfilando. Aí no boi, desce, leve, não deu. Zero. É um tricampeão nacional, né? Com o Menezes que vem a pista agora, ele monta, ele mais exclusivo. Vai, aí, vai, boi, descendo. Bora, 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 bora. Bora, Douglas. Bora, Douglas. Bota no boi. Pra lá, boi. Deixa passar o boi. Pra lá, boi. Tem que ir agora. Pra passar o boi.
Aí desce Douglas Nogueira, Tabara e vai destinando e vai o tricampeão nacional, Neco Menezes. Aí desce o Tarso Vinícius, o tricampeão, Neco passou a volta e vai na casa do boi. Aí pra faixa, Neco Menezes, tranca na mão direita, o boi pesou no braço, embora. Valeu, boi. Mano, mano, boi. Autorizou o sangue aberto, o boi partiu, trabalha dupla e vai descendo pra lá, boi, pra lá, boi. Aí Zé Barreto descendo, Tabara Zé. Aí desce Zé Barreto, recebe a calda do boi, trabalha perfeito, passou a volta e vai na calda do boi, desce a dupla 207. Aí pra faixa, Zé Barreto, Neto chama na canhota, o boi de Zé Cremigai. Nesse momento aí quebrou Aras Guarará, perfeito a dupla que representa Cauraru. Aí montando o Garanhão, Aragão, a porra, ele já autorizou agora, pra lá, boi. Deixa passar pra lá, pega pra correr. Boi passou e partiu na posição, legal, tá bando perfeito e já desce ele. Vai Walter Xavier descendo e vai descendo e vai na ponta do protetor, já passou a volta, vai descendo. Aí pra faixa, Walter Xavier chama na direita, boi de Zé Cremigai. Olha, boi. Autorizado aquele do Ivanjo, autorizou o sangramento, boi partiu, trabalha e vai descendo, Zé Doca, Ivan Maranhão. Vai o índio descendo, vai na banda, vai Clodivan descendo e vai Clodivan. Vem na pista, Bochecha agora, Dora Bey. Vai pra faixa, Clodivan chama na mão direita, boi de Zé Cremigai. Equipe do Rancho, três amigos, Caruaru. Vai Bochecha descendo, Tabara vai desfilando e vai na casa do boi, vai montando o Dora Rei. Passa a volta e já desce a dupla 220, Bochecha e Cidney Batista. Ele chama na mão direita, o boi foi embora. Verdadeada pelo Verdinho, vem no Barão, tudo certo, a Danilis, outro jogo. Aí montando o Haaland, existe o Júnior, sangramento, boi partido, bora, bota pra lá, deixa o boi passar. Bora, deixa o boi passar, bora lá, pra lá, boi. Vai a Danilis descendo, Tabara, Danilis, Tabara Verdinho. Aí montando o Haaland, existe o Júnior, representa o Aras Tavares, Fortaleza. Vai pra faixa e chama na canhota, o boi de Zé Cremigai. Zero. Vem Celso Júnior na Mega Enfield, prepara pra vir também na Cancela Fernandinho. Vai, aí Guaragão descendo e monta o cavalo Lampião. Alô, Baiano. A sua volta é o Aras Cristina. Vem um pessoal e vai a capital da Paraíba, desce. Vai pra faixa. Valeu, boi. Sobe ele, volta a Fernandinho Luciana, vem em seguida. Fernandinho prepara, sobe Júnior, na Tabara, Celso Vitório. Aí descida no Celso Vitório Júnior. Essa é a bacana do boi, pai e filho. Passa a volta, vai na Mega Enfield. Vai Juninho Vitório pra faixa, ele dá potência na canhota, o boi de Zé Cremigai. Valeu, boi. Certo, prepara Juruna. 232, Juruna, Altemar, prepara e vem, vai, boi, vencendo, vai, boi. Desce Fernando de Luciana, trabalha perfeito e vai na ponta do protetor, passa a volta, vai na casa do boi. Vai pra faixa, Fernando de Luciana, chama na direita o boi de Zé, que elimina, vai. Certo. Verdinho já movimenta, Verdinho, prepara pra vir, Leozinho, vai, boi. Vai, Juruna, e vai descendo, Juruna, destila, trabalha perfeito, equipe de Juazeiro do Norte, e vai ao Ceará. 232, passou a volta, vai na cauda do boi, vai pela linha Meridionais. Chama nos dedos da canhota, boi, pesou no braço. Claro. Dupla que representa a Petrolina, já autorizou o sangue aberto, vai, boi. Bora, bota pra lá, posição legal, tá bola perfeita, já desce a dupla, descida, Valtemar. Já recebe a cauda do boi, já passou a volta, já desce a dupla. Vai pela linha Meridionais, vai pra faixa, ele desce, ele chama na mão direita, o boi de Zé Cremigai. Valeu, boi. Ainda prepara, Leão. Vai, boi. Vai, sim, descendo, tá balancinho, vai desfilando. É a equipe da Prata da Casa, Parque Minando, Casa do Rolando, já que tem essa dupla 205. Vai, sim, o Vivácia pra faixa, chama na canhota, o boi de Zé Cremigai. Valeu, boi. Falta agora, vem a dupla da casa, a equipe de Caruaru. Vai dar deada pelo seu pai, Sérgio Nunes, tá balança, Barreto, descendo e vai na calda do boi 207. Aí descendo e monta a Real Trevo, os traços de acionho, chama no centro da canhota, o boi de Zé Cremigai. Zero. Vai a dupla descendo, invada na linha Américo, já desce Verdinho Silva. Fazendo elas, trapear Jaguariba, tá bom no perfeito, vai ao Ceará, passa a volta, vai na calda do boi. Aí pra faixa, ele dá potência na canhota, o boi de Zé Cremigai. Olha o boi. Toro. Dom Toro já prepara e vem pra cá. Vai, Leozinho descendo. Vai na magia, vibra, tá bom no perfeito, vai na calda do boi, convidando para a vaquejada do Aras, Luca Borba. É a delegação de Bezerra, Rosaival Pernambuco, vai Leozinho descendo e vai no boi, leve na cara. Na pista, ele vem na moral, se apresenta, monta o cavalo, Ferrari, Toro, João Toro. Parque Milano e Prata da Casa, Caruaru, Tabara Perfeito, já desce e vai na calda do boi. Vai pra faixa e vai descendo, vai Carlão Rodrigues, chama na canhota, o boi foi embora. Zero. Disputa do Dom Toro, tá bonito de ver. É a penúltima etapa do Campeonato Nacional Portal. Vai concorrendo ao Campeonato Nacional Portal, Renan Tobias, passou a volta e vai na calda do boi. Aí Dom Toro descendo, chama na canhota, Renan. Olha, boi. Dá pra vir na cancela, Carlão, Skip Flash. Vai Gera Guerra descendo, Tabala Gera descendo, Tabala Perfeito. Já recebe a calda do boi, passa a volta, vai Gera Guerra dessa 255. Equipe do Parque de Zé Batista, Oroi, Ceará. Aí pra faixa, ele chama na canhota, o boi pisou no braço e foi embora. Zero. Verdinho já autorizou, Verdinho, Tabala Perfeito e Monta Animal, Vitor Abiva. 265 já descendo, equipe de Doriacha, terra da jogadora Marta. Vai a dupla que representa o Parque Jorge do Cavidezinho, descendo. Chama na canhota, o boi de Zé Cremigai. Valeu, boi. Adela Oliveira, Barão, tá na pista, a dupla se apresenta, ele já autorizou, pra lá, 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 pra lá.
Vai montar no cavalo, o Biga já desce embora. Bora, bora, bora. Pra lá, deixa eu correr, deixa eu correr. Deixa eu passar pra lá, deixa eu passar pra lá, deixa eu correr. A Adelani que vai descendo, já desce, vai Verdinho Silva. É a equipe do Aras Tavares, é a dupla que representa Fortaleza, é o Ceará, vem Carlão. Aí pra faixa, Adelani descendo, chama na canhota, o Bandeirinha Cremigai. Zero. É a equipe da Sementes Agronorte, pra lá o boi, deixa passar e bota pra descer, bora, bora, pra correr o boi, bora lá. Aí descendo, Invadugo Nogueira, Tabala Leozinho. Sementes Agronorte, terceiro de frente, vai da delegação da Bahia, trabalho perfeito, passa a volta, vai na calda do boi. Vai pra faixa, Douglas Nogueira descendo, chama na mão direita, vou dizer aquele bigai. Zero. Muito bem, Raboi. Vai Renato Tobias descendo, Tabala Renan, vai descer ali, vai na calda do boi. Parque Zé Pacheco e Rações Integra Mix, Fortaleza, Ceará. Bato o céu 281, vai no pente do céu, chama na direita, boi, pisou no braço, embora. Zero. É a vez do Zé Barreto, vem na dela pelo seu pai, Sérgio Nunes. Autoriza lá, Sérgio Aberto, boi, vai passando, trabalho perfeito, descida, vai ser. Esse é bacana do boi, 07, passa a volta e vai pra faixa. Vai no boi, vai descendo, chama na canhota, boi. Vamos, boi. Campeonato concorrendo ao campeonato portal. Vamos, boi. Bora, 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 bora. Vai, Renato Tobias. Bora pra lá, bota pra lá, bota pra lá. Deixa passar o boi. Deixa bora, passar bora, o boi, bora, deixa bora, passar bora o boi. Aí desce Renato Tobias, já desce Renan, boi, vai dificultando e vai no boi. Vai, Renato Tobias, desce Renan. Boi, vai rompendo e vai dificultando e vai ganhando espaço. Um, dois, três, segura, Renan. Olha, boi. É para Vinícius Miranda, vamos. Vai, Carlinhos Santos descendo, trabalho em montanha de material, Halloween. Delegação de Toritama, vai para Pernambuco, equipe do Poço Petropel. Aí, Carlinhos descendo e vai no boi, vem para a faixa, ele chama na canhota, boi de Zé, aquele Miguel tudo. Olha, boi. Marlene, só pepa, produto do Highlands, vai, boi. Aí, montanha animal, produto do Garanhão, Highlands Bars, vai, boi. Aí, Celso Júnior, Arapiraca, Lagoas, Celso Vitória Story. Para lá, boi, deixa agora passar a posição, legal agora. Vai o ex-campeão, Celso Vitória, o trabalho, Celso Júnior. Arapiraca, Lagoas, Celso Vitória, história, grupo canal da Senhora Brasília. Aí descendo o Arlenço, Pepe, chama na canhota, pode dar aquele brincar. Olha, boi. Ele já autorizou o sangramento, vai, boi. Vai na tela pelo Renato, Tabala Renan, vai Renato, vai Renan. Vai equipe de Fortaleza, ação de Tecnobis, embora o erro, a marca do Rei. Foi correr, passou na posição correta, agora vai Renato Bias. Recebe a ponta do protetor, já passa a volta e vai 72, vem aí, Guaragão. Vai Renan descendo, chama na canhota, Renan. Olha, boi. Da categoria profissional. Autorizou, boi, partiu, trabalha pra lá, boi, pra lá, boi, pra lá, boi, pra lá, boi. Vai descendo e vai Guaragão, descendo no Tabala Igor. Vai a dupla que representa a capital da Paraíba, vai João Pessoa, vai o Aras Estrela. Aí montando o Wilson e o Wilde. Passa a volta do 108, desce e vai pra faixa, o boi de João. Aquele brigai. Olha, boi. Boi. Aí Bochecha descendo no Tabala, Bochecha, Valcanga. Aí Cangai vai seguindo em Batista, Tabala, equipe de Carona, Prata da Casa, vai ensinando. Vai na cauda do boi, passa a volta, vai montando o Lola Rei. Aí Bochecha desce e leva o boi da carga. Olha, boi. Jesus Menina, Mini, Apolo Rocha, prepara Gil Sampaio, Dondon, vai, boi. Ai, Carlão, trabalha, vai sim, vai sim, vai Carlão, vem buscar, vem buscar, vem buscar. Roda e deixa passar, roda e deixa passar, pra correr bora, o boi. Bora, bora, bora. Bota pra lá, boi, deixa passar o boi. Vai descendo a dupla, trabalha, Carlão Rodrigues, vai sim, o Livazio Alcionado. Delegação da Prata da Casa, Parque Miranda, ele monta ali mais que fresh. Vai pra faixa, Carlão descendo, chama na mão, canhoto, vou dizer, aquele bigai. Olha o boi, vai boi, Beto. Autorizou o Zé Graberto, bem partiu, trabalha, Carlão, vai descendo a equipe de Santa Cruz. Bora lá, bora, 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 bora. Deixa eu passar, agora deixa eu passar o boi. Vai descendo o Kleber Tabala e vai da delegação de Santa Cruz. Aí vai Major Esporte 280. Vai montando o Ronald Leones, já desce ele, vai pra faixa, chama na mão. Quem o outro boi foi embora? Vai a dupla, já autorizou o Sangra Aberta, equipe de São Miguel, delegação do Rio Grande do Norte. Bora, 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 bora. Vai descendo o Vinícius, o menino Tabala e Montanha de Malmília, Apolo Rocha, vai a dupla que representa São Miguel, Rio Grande do Norte, era pra Nage, São Miguel. 282, descendo e chama na direita, boi de Zé Cremigai. Olha, boi. Vem pra vir em seguida. Vem, volta chegando, volta já, viaja, fica atento e volta, Aragua, falo. Vai, boi. Bora, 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 bora. Deixa o boi passar, pega pra correr. Bora, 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 bora. Boi correu na posição certa, agora descendo, vai Gil Sampaio descendo. Adiado pelo Netinho, Antônio Marco, 405, ele monta o cavalo do Dondon. Vai pra faixa e vai pela linha meridionais. Chama na mão direita, vou dizer, aquele Miguel. Pra o Aragão, a bola tá na pista, se apresenta, vem concorrendo ao campeonato portal. Nelson Walter Xavier, trabalho perfeito, recebe a cauda do boi, vai na ponta do protetor, passa a volta e vai descendo. Vai pra faixa e Walter Xavier, desce, leve da carne. Olha, boi. Vai Roberto descendo e vai completando a rodada e vai a dupla do Parque, Grupo Maria da Arneia Vitória, vai montando dele. Vai a 24 descendo e vai na cauda do boi, vai pra faixa, vai descendo e vai completando a rodada. Chama na mão direita, Robertão.
Olha o boi. Bora, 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 bora. Autorizou o boi partiu, já vai descendo e já desce, Mim Xavier. Vai a 19, Mim Xavier descendo, vem a Dalani chegando, 21. Aí montando a Eternal, tive a dupla que representa Piralagoas. Aí pra faixa, Mim Xavier, chama na canhota, Mim. Zero. Verdinho, Carlão Rodrigues, Vinícius Miranda, Gilson Sampaio e Walter Chaminhos que estão na rodada. Essa Dalani vai na canta do boi, já passa a volta e vai pra faixa, ele desce e chama na canhota, vai dizer, aquele Miguel. Zero. Autorizou o sacramento, boi partiu, trabalha, vamos lá, bota pra lá, bota pra lá, bota pra lá o boi, volta pra lá o boi, deixa passar o boi. Bora, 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 deixa passar o boi, deixa passar pra lá, deixa passar pra lá. Aí a dupla descendo o trabalho e vai descendo e vai na cauda do boi, já desce o Robertão. Vai na ponta do protetor, Parque Maria da Neva, a dupla que representa a pedra. Vai pra faixa, o Robertão decide, chama na mão direita, boi de Zé, aquele Miguel. Zero. Prepara pra mim, Carlinhos Santos, Celso Vitória já prepara também, vai Júlio descendo. Vai na dela, Bernardinho, dentro do marca alumínio, pro nova delegação de Jota do Norte. Aí montando o Miss Dom Diego. Aí pra faixa, Joruna, chama nos dedos da canhota, vai dizer, aquele Miguel. Zero. Bora, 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 bora. Bota pra lá, deixa passar o boi. Deixa o boi passar. Deixa o boi passar, deixa o boi passar, bora, deixa o boi passar. Bora, vai, boi. Vai, Carlão, descendo o trabalho, vai se unir, vai montando o Mr. King Apollo. Passa a volta e vai na cauda do boi dessa dupla do Paco Milano, Castro Roland, Jack chama na canhoa. O boi pesou no braço, hein, mano? Claro. Autoriza a sangra aberta lá, vai, boi descendo, tá lá, deixa passar o boi. Bora, bora. Boi na frente e cavalo atrás. Deixa o boi correr, deixa o boi correr, deixa o boi correr. Bora, bora, bora. Bora, Ezequiel, bora, Ezequiel, bora, Martins, Ezequiel, bora, Martins, Ezequiel. Vai Martins Ezequiel descendo o trabalho e vai descendo o Carlinhos. Aí montando o Garão, La Rocha, cheio de Júnior na ponta do protetor. Passa a volta, vai descendo. Vai pra faixa, ele cai na capa louca, chama na canhota, Carlinhos. Zero. Portal Vaquejada. Aí, boi. Vai Celso Vitória, o trabalho da Celso Júnior, vai a dupla do Parque das Palmeiras, ela sobe José. Vai na campeã, Victor Jet, passa a volta e vai na calda do boi. Vai pra faixa, Celso Vitório. Aí Celso descendo, chama na canhota, boi. Pesou no braço, hein, mano. Zero. Aí vem o Garanhão, doutor, aí, boi. Aí desce Renato, aí desce Renato, desce Renato, desce Renato. Aí é Fortaleza, é o Ceará, vai o Garanhão, doutor, o concorrendo ao Campeonato Nacional, Portal Vaquejada. Vai Renato descendo, é Fortaleza, ele vai pra faixa, leve da cá. Zero. Renato Tobia no Leão, aí boi. Então pronto, o sangue aberto, bem partido, trabalho perfeito, vai descendo, vai na boi, vai Marquinhos, vai Zé. Vai a 52 descendo, ele monta de mamizola, ele passa a volta, vai na cauda do boi. Aí pela linha, Barilionai, vai pra faixa, ele chama na mão direito, boi de Zé, aquele cai. Olha boi. Vai Carlinhos Santos descendo, tá bala dupla, vai descendo, vai na cauda do boi 58. Aí montando a Eternal Halloween, passa a volta e vai descendo, vai pela linha, Barilionai, chama nos dedos da canhota, boi de Zé, aquele cai. Zero. Bora. Autorizou o sangramento, bem partiu, trabalha a dupla, vai acessa de novo. Desce Celso Vitório Júnior na ponta do protetor, já passa a volta, vai na canta do boi, vem Renato Bias. Vai pra faixa, Celso Júnior chama na canhota, o Badizé, aquele Miguel. Olha o boi. Oi. Ações Integra Mix, Fortaleza, Ceará já autorizou, vai boi, pra lá, pra lá, pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Vai Renato, vai Renato, vai Renato, vai Renato Tobias. Desce Renan, trabalho perfeito, bonzinho, vai na calda do boi, Fortaleza, em para o R. Aí montando o New Off, 72, a Pira Linhas, vai Donai, chama na canhota, boi de Zé, aquele Miguel. Olha o boi. Caiu, Sampaio. Cadê Jair, Sampaio, já autorizou, sangue aberto, boi partiu, trabalha dupla, vai descendo, vai boi, bate pra lá, bate pra lá, bate pra lá. Boi passou, partiu, vai Jair, Sampaio, vai descendo, e vai dupla que representa Garanhões. Aí na 77, ali monta animal, Silver Lot do Rojão. Aí pra faixa, Dejaíl, Sampaio, boi freou, ficou pra trás, ó boi. Aí a Dejaíl descendo, Juliação, vai embora. Zero. Autorizou o sangramento, bem partiu o trabalho e vai descendo e vai Reinaldo Veloso. É a equipe do Parque Fazenda Santa Fé, delegação de Caruaru. Aí montando a Eternal Diego, vai 78, vai Reinaldo descendo e chama na mão direita, boi de Zé, aquele Miguel. Olha o boi. Olha o boi. Vai descendo e vai na Comunidade ao tricampeão nacional. Essa é a bacana do boi, vai na ponta do protetor, é terceiro defeito, é trabalho e vai Bahia. Vai pra faixa, Neco, segura, Neco Menezes. Zero. Liga na que tá na pista, ele monta animal, o Anjo ali, o Wilde. É produto do Garanhão, bora, chama, bora. É produto Wine, Desca, Dash, Forecast, vai, boy. Vai, Guaragão descendo, tá bala dupla, vai descendo, e vai na calda do boi, passa a volta e vai na ponta do protetor. Vai pra faixa, Guaragão, 1, 2, 3, segura aí. Bora, campeão do Campeonato Nacional Portal 2017, aí vai, volta, chame, é descendo. Essa é a calda do boi. Olha o Garanhão, Aragão, Apolo, passa a volta e vai descendo, é o Aras Guaranapes, ele vai pra faixa, vai descendo, volta, Xavier. Segura, volta. Zero. 28, prepara Celso Júnior, 229, Mega Infinity.
Vai Guaragão descendo, tá bala dupla, vai destinando e vai na ponta do protetor, monta o cavalo Lampião. Passa a volta e vai pra faixa, vai Guaragão descendo, chama na mão direita, boi, pesou no braço, senhor. Claro. Das Palmeiras, Araçaba e José Lagarto, seu Sergipe, vai boi. Vai dar dela pelo Celso Vitória, vai pai filho descendo, tá bala Juninho. Aí montada a mega enfeite, tá bala dupla que representa o Parque das Palmeiras. Araçaba e José Lagarto, seu Sergipe, vai Celso Vitória Júnior. Aí na mega enfeite, ele chama na canhota, boi, desequilíbrio, cara. Olha o boi. Alto em Marapense, agora Rica Lim, Felipe Namorão, se apresenta, já autorizou. É a dupla que representa Peixoto, Fruta, trabalha do centro de quatro. Faz a volta e vai na cauda do boi, dá bola perfeita, volta em descendo, chama na direita, o boi de Zé Kahneman. Zero. Mr. King, a bola na pista, venceu de vaza, vem nadada pelo Carlão, já autorizou. Bora lá, Carlão, bora lá, Carlão, bora lá, Carlão, pra passar agora. Bora, bora, bora. Por trás do boi, Carlão, por trás do boi, Carlão, por trás do boi, Carlão, pra passar agora. Bora, bora, correr agora. Vai Carlão descendo, trabalha Carlão, vai Sil de Várzea. Vai Sil de Várzea, trabalha Carlão, vai dupla que representa o Parque Miranda, Prata da Casa. Representando a casa do Garão, Rolando Jack, trabalha perfeito, já desce ao Mr. King Apolo. Vai Sil de Várzea descendo e vai Carlão Rodrigues, ele vai no boi, chama na canhota, vai dizer a crime, cai. Mas se você quiser, eu quero outra valeu, vez. Porque... Valeu, boi Verdinho, o Nordeste deve muito ao senhor, ok? Vai Verdinho, Silva descendo. Vai, Verdinho Silva descendo e vai na cauda do boi, passa a volta, desce, vai pra faixa, leve na cara. Olha o boi. É o Bochecha quem volta agora, ele já autorizou, sangra aberto, o boi partiu, trabalha e vai descendo pra lá. O boi passando na frente, legal, legal. Vai descendo e vai Bochecha, trabalha na delegação de Caruaru. Aí montando o Dela Rei, passa a volta e vai pra faixa, inacredito, o boi correu demais e foi mais. Tá boi, correu. Portal Vaquejada, autorizou. Aí desce Renan Tobias, aí vai Renato e vai Renan Tobias, trabalha perfeito e vai concorrendo ao campeonato Portal. Aí montando o doutor, vai pra faixa, vai Renan Tobias, segura garoto! Claro. 265, ele já autorizou, trabalha Delani. Delani Américo já desce, Verdinho Silva, trabalha perfeito, Edinardo Bernardino, vai na casa do boi. Vai a 265, vai pra faixa, leve da cara! Olha o boi. Autoriza Carlão Rodrigues, já desce, ele trabalha perfeito, 273. Aí montando animal, skip, flash, trabalha perfeito, passa a volta, Carlão, vai mirando Caruru. Aí pra faixa, Carlão, chama na canhota, boi, foi embora. Zero. O cavalo do Dodô dupla já autorizou, o sangue aberto, boi, partiu, trabalha, vai, boi, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Bora, bora, bora. Bora pra lá, bota pra lá, bota pra lá, oi, passando. Bora, ó, o boi passando, passar. Deixa passar, boi. Vai, Gilson, sapato descendo, trabalha, Gilson. Aí montando animal, Dondô. É a dupla que representa o grupo Clóvis, vai ver aqui pra Ribeirão, Pernambuco, 405. Passa a volta e vai na calma do boi, vai, Gilson, pai, desce e leva o boi da cara. Tá pra vir subindo, bora lá, vai, boi. Ele já autorizou, pra lá, boi. Deixa passar, pega pra lá, bora, deixa bora, pra passar, pra cá, pega pra correr, pra lá, boi, pra lá, boi. Vambora, Vanderi. Aí, Vanderi, Xavier descendo. Aí desce, Vanderi, já desce, volta e Xavier. Aras, Guaraná, Piscarolo, Pernambuco, aí vai o Garanhão. Aragão, Apolo, vai concorrer ao campeonato nacional, Portão. Aí, volta e Xavier, segura, vai. Valeu, boi. Aí a dupla já autorizou, tá bala e vai Vinícius Menina descendo pra lá, pra lá, pra lá, pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Aí Vinícius Menina, tá bala, Tomás Nanta, vem a dupla que representa São Miguel, Rio Grande do Norte. Aí montando o Mini Apolo Rocha, passa a volta e vai pra faixa, ele chama na mão direito, boi, pesou no braço e foi embora. Zero. Aí vem a Carlinhos Santos descendo, tá bala perfeita e vai na casa do boi. Aí completando a rodada e monta lá, rancha, chega Júnior, passa a volta e Toritama. Aí pra faixa, Carlinhos Santos, segura, garoto. Zero. O bicho vai pegar, autorizou. Ele vai trabalhando o controle agora, Celso Vitório Júnior. Na ponta do protetor, sensacional. Vem com tudo agora, garoto. Só pra você que tá fazendo. Olha o boi. É o show da final. Autorizou, trabalha Renan Tobias. Ele vai trabalhando o controle agora, garoto. Vem aí. Na ponta do protetor, sensacional. Vem com tudo agora. Só pra você que pra fazer valer, garoto. Olha o boi. Tá dando certo agora, a pista liberada, aí vem ele. Já cruzou. Bora, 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 bora. Ei, o Veloso é o vaqueiro que vem na pista agora. Aí vem ele. Controlando agora, Reinaldo Veloso. Vem com tudo agora, garoto. Vem, dá na sua mão. Volta, vai controlando agora. Solta a potência pra fazer valer. Claro. Tchau. Controlando. É aí. Agora aí, Igor, que volta na pista, se apresenta, Roberto Estrela!
Bora, bora. Vem para cá, porque falta agora. Aí vem. Aí vem ele. Chega para cá, vambora. Chega para cá, vambora. É isso. Ele vai trabalhando, vai controlando agora na ponta do protetor sensacional. Passou, volta, vem com tudo agora. Solta a potência pra poder valer, garoto. Claro. Aí o verdinho vem agora. Autorizou, ele vai trabalhando, vai controlando agora o garoto. Acelera, vem pra cá. Na ponta do protetor sensacional. Vem com tudo agora. Solta a potência no braço pra fazer valer. Claro. Adrenalina vai a mil. Adrenalina vai a mil. Bora, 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 bora. Roder Xavier, Vanderlei Xavier. Aí vem ele, aí vem o Aragão. Aí vem, acelera, acelera. Aragão, vem Roder Xavier. É pra fazer valer, garoto. Claro. Fabiano Rabelo, Lotinho, Teletricista. Ele bate de base agora. Ele bate de base. Ele tem história, ele tem história aqui nesse parque do Rolê de Gag. Agora o Marquinho, solta a potência pra fazer valer. Claro. Aí vem ele, autorizou pra lá, Celso Jorge. Vem, vem Celso Júnior, vem Celso Jorge, vem Celso Júnior agora. Vem com tudo pra fazer valer, garoto. Valeu, boi. Carlão Rodrigues. Vai combinando e quem vem? Aí vem Mr. King, aí vem Mr. King Apolo. Vem com tudo agora, garoto. Solta a potência pra fazer valer. Verdinho Silva, vem aí. Autorizou. Vem com tudo agora, Verdinho Silva. Vem com você agora. Solta você. Vai com tudo, solta a potência pra fazer valer. Claro. Fabiano Rabelo, olha o Marquinho aí! Autorizou o Marquinho de Vaza. Ele vai trabalhando, vai controlando agora. Vale o título, vale o título, vale o título. Aí vem ele, vem com tudo agora. É pra fazer valer, garoto! Valeu, boi! Valeu, boi! Olha o Celso Júnior que vem. Ele vem, tá lá no Celso Vitória, o seu pai, o pentacampeão brasileiro. Aí vem ele! Aí vem ele! Aí vem ele, vem Celso Júnior. Ele vai trabalhando, vai controlando agora. Dá ponto no protetor sensacional. Vem com tudo, solta a potência pra fazer valer. Claro. O saudoso TT. Aí vem Renan Tobias. Na ponta do protetor sensacional. Solta a potência pra fazer valer. Claro. Começa mais cedo e vai até mais tarde. Ele vai trabalhando, vai controlando agora. Vem aí, Celso Júnior. Celso Júnior, vem, vem com tudo agora pra fazer valer, garoto! Claro. Aí vem o campeão, aí vem do Rio Grande do Norte, Marquinho de Vaza, e eu quero a chama de palma agora, vamos aplaudir o campeão, meu povo, pra fechar com chave de ouro! Sensacional! Momento emocionante, que coisa linda! Numa super final na casa do Ronald Jack. O vaqueiro que aqui montou o Ronald Jack, que conquistou vários títulos do Ronald Jack pelo Brasil afora. Hoje volta à casa do Ronald Jack pra ser campeão, Martinho de Vaza. Pode chorar, meu amigo, meu conterrâneo velho. Eu sei que a alegria é imensa, porque você conquistou muitos títulos aqui. Feliz da vida agora, né? A missão cumprida. Está aqui, agora é só motivo de comemoração. Parabéns. Eu agradeço primeiramente a Deus, o Marquinhos que deu a oportunidade para eu bater para ele. É, comecei com um irmão para mim que apareceu agora. Muito obrigado. Marquinhos de Vaza, você conquistou vários títulos. Nessa pista aqui, você sempre montava no Ronald Jack preparando para ir para as arquejadas pelo Brasil afora, para continuar conquistando outros títulos. Hoje, você volta na Miss Holland, mas conquista um título muito importante na sua vida. Eu sei que passa um filme na sua cabeça nesse momento, porque afinal de contas, você está praticamente em casa. Aqui você passou a maior parte do seu tempo.
do Roland Jack. E hoje, conquistar esse título na casa do Roland Jack. Como é que é pra você? Como é que tá teu coração? Como é que tá tua cabeça nesse momento? Parabéns, Marquinhos de Vazio. Eu quero agradecer primeiramente a Deus. E a emoção é muito grande, prefeito. Ganhar aqui onde minha história cresceu foi aqui dentro desse parque. Correndo no carro daquele, que nessa semana eu dei uma entrevista com o Nilson, que o cara montar no carro daquele e tem que uma égua para e outra. E aquele não é diferente não, aquele é estranho. E agradecer a Fabiano Rabelo ter confiado em mim, entregado essa tropa dele. E meus amigos ali que estão ali, a Kleber Khan, a galera Santa Cruz estava torcendo por mim. A galera aí e seu Zé pela raquejada dele, que cada ano que passa a corrida só faz melhorar. E Fabiano está lá em São Paulo assistindo, vou dedicar esse prêmio a ele, ter me confiado. Foguinho, gerente geral, estava na arquibancada, as meninas ali torcendo por mim. E minha família que está em casa, minha esposa, meu filho, minha filha, está tudo assistindo para mim, meu pai, minha mãe. Para mim é importante demais. E tá de parabéns, seu Zé. Viu? Parabéns, Marquinho de Vazia. Parabéns, Marquinho. Catiana, Carlinhos, Márcio Paixão. Aqui, o Marquinho recebendo aqui os cumprimentos do grande Zé Arimateia. Porque, afinal de contas, o Zé Arimateia hoje está entregando um título. É uma pessoa que fez história no cavalo Roland Jack. Hoje, monta aí a Miss Holland. Mas aqui ele fez a sua história. Eu queria que você, Zé Arimateia, viesse aqui para fazer o seu pronunciamento diante dessa vaquejada fantástica, maravilhosa que você realizou. Parabéns a você, a Catiana, a toda a sua família, ao Márcio Paixão, ao Carlinho, a todos envolvidos aqui pela sua festa. Você está de parabéns e ano que vem nós estamos de volta.